Fala galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Nerd Infinito. Quem fala com vocês é o Rodrigo. Hoje com mais um vídeo da nossa série Farm ou Fumo. O ADX, né, escolhido de hoje, galera, vai ser a ADX da minhoca, né, que é a diária do explorador. Eu vou comprar aqui, vou mostrar como comprar ela. Para estar comprando essa ADX, você precisa ter núcleos do caos, tá? Atualmente, por causa do evento, o núcleo do caos subiu bastante. A faixa que eu pagava que era 600k e hoje está praticamente 800. Eu vou fazer 10, para fazer 10 eu vou comprar 8, tá? Que ganha duas no e-mail. Então bora comprar 8, ó, 6kk e 400 para arredondar aqui. E fora esses núcleos, a gente vai aqui na lojinha e vai pagar mais 500k em cima ainda, tá? Então a gente vai aqui, ó, Jornal do Explorador Desperto, e vamos comprar. Eu tava com 20kk na bag, ó, e tô com 10, gastei 9kk e 500 aí, mais ou menos aí, pra tá comprando essas 8, né, que vai virar 10 aí, devido ao fato que a gente ganha, né, 2 no e-mail todo dia quando a gente fazer acima de 3. Eu vou zerar tudo como eu faço sempre aqui, ó, vou guardar todos os meus houses e esvaziei todas as abas. Vou fazer um rush de 10, o mesmo esquema que eu faço sempre, galera. É uma DX bem rápida de fazer, só que tem que ter algum cuidado para você não morrer nela, porque se você morrer, você perde. E a vantagem, né, dessa DX é que lá do dropa, né, a pedrinha da terra. E cada uma, galera, deixa eu ver o preço aí, cada uma deve estar valendo mais ou menos aí uns 3kk. Vamos ver em 10 quanto eu vou dropar. Eu já fiz os vídeos aí de vale D, eu já fiz de vale de ovo chocado, né. Ó, tá 2.800 cada pedrinha da terra. E vamos ver se o farm aqui na DX realmente vale mais a pena, ainda mais com as árvores ainda que estão caindo no evento, né? Então vamos fazer 10 aí, no final a gente soma tudo aí. Total investido por enquanto 9kk e 500. Vamos ver aí quanto a gente consegue fazer aí com 9kk e 500. Lembrando que é bem rapidinho a DX, eu demoro 2 minutos e meio pra fazer lá apenas, beleza? Então galera, partiu rush, põe a música de fundo aí, no final a gente volta pra conversar.
Pronto, galera, terminamos o rush aí da DXD. Gastamos aí, pelas minhas contas aqui, foi 8K aí de 800K, dá 6KK e 400, mais 4KK aqui no NPC, fez mais ou menos aí 10KK e 400 aí investidos. Não dropamos assim nada diferente, né? Os bichinhos estão aqui, vamos vender tudo aqui no NPC e ver aí quanto a gente lucrou, hein? Em 10, ó, a gente dropou 4 pedrinhas, isso já é uma coisa boa. Vamos jogar fora que não vale nada, ó. Beleza, temos e praticamente foi isso aqui, né, galera? Então vamos dividir tudo. 10kk e 500 aí arredondando de gasto, né? E vamos agora ver quanto a gente lucrou. Lembrando que DXD é muito rápido de fazer, então vamos colocar aqui, ó, os apps alto. 9 app alto, ó. Vamos abrir a calculadora aqui. Então beleza, deixa eu resetar aqui. Tá. É, de app alto, a gente farmou 7kk e 800. Deixa eu fechar aqui que eu abri coisa errada. É, 7 e 800. Vamos pôr aqui 7 e 800. Mais, né? Vamos colocar então. Vamos também registrar os altíssimos, né? Os altíssimos estão muito bom preço, estão 1kk, ó. 7kk de aprimoramento altíssimo. E temos também as pedrinhas, né? Deixa eu marcar os 7kk aqui dos altíssimos. Mais 7. 14.800, né? E agora temos aqui as 3, as 4 pedrinhas, que elas vão dar 11.500. Mais 11.555, né? Que é o que deu um total aí de 26kk de farm, menos 10 aí que a gente gastou para arredondar, sobra aí 16kk de lucro, né? Porém, poderia ter sido melhor se a gente tivesse dropado mais algumas pedras. Porém, só dropou 4. 4 em 10 não tá ruim, tá, galera? O que compensa na DX mesmo é o rush frenético. Não dropou árvore, né? Porque vocês viram lá que eu não fico fazendo as árvores. É, não fico matando tudo, só mato os bozinhos. Mas mesmo assim, é um farm rápido aí e garantido, né? Então é isso, galera. Esse foi o rush aí da DX. Se curtiu, deixa um like, se inscreve e compartilhe. Valeu!